porque nós combinámos como casal para ele poder avançar, para ele ser o fazedor do mundo, não é? Eu houve alguns trabalhos que eu recuei e que recusei para ficar com elas. Fizemos essa simbiose e correu muito bem. Sem culpa do teu lado de estares a abdicar de uma coisa não, que também... Não, isso tem a ver com confiança, sabes? Eu gosto de mim, eu confio em mim, portanto, mais cedo ou mais tarde alguém vai reparar. Portanto, vamos chamar. E os períodos de ausência exigem que grau de... Ah, é muito violento. Agora elas já são maiores, não é? A Júlia já tem 18, a Leonor já tem 13. A Júlia já me ajuda muito, a Leonor também já é mais autónoma, mas quando elas eram muito pequenas foi muito duro. Mas nessas noites eu pensava assim, o que é que eu estou a fazer à minha vida, meu Deus? Que disparate. Então, eu sou mãe solteira, ou que isto não é normal, não é? E depois às vezes nós cobramos mais, não é? E depois pensa, ah, que estupidez, isso é só estupidez. Às vezes o meu fala, por amor de Deus, para. Estás a cobrar o quê? A vida faz parte. E segue, pronto. Qual foi o período máximo em que o PP esteve fora? Foi a Colômbia. Foram 8 meses e meio. É uma vida. Um casal que supera isso, supera essa distância, está preparado para ficar junto? Para a catombe. Corremos bem, mas podia ter corrido mal. Porque quando há um afastamento físico, tu podes amar muito a cabeça, não é? Mas depois há um afastamento, é preciso o toque. Mas felizmente correu tudo bem. Como é que se mitigavam estas saudades? Estamos sempre no WhatsApp. Acordar no WhatsApp, sem ver. Nós nunca usámos os Skypes com os miúdos, essas coisas. Não, nunca usámos. Eu optei como mãe e correu muito bem. Porque a primeira vez que ele foi para fora, a minha intuição percebeu que a Júlia não ficava confortável de estar parada a falar com o pai. Inquietava. Não fazia bem. Depois percebi que ela ao falar com o pai ficava mais xoxa. Se não falasse com o pai, ela ficava ótima. Então vamos fazer assim. Então, pai, olha, bom dia, pá, não sei o quê. Às vezes tramava-se, tipo 5 da manhã lá. Cá às 6 da tarde, estás a dizer, loucura. Agora acorda. Mas muito querido. E então pronto, ele, bom dia, pá, olha, agora consegui estas coisas, não sei o quê. Ou seja, ela contava ao mesmo tempo à mãe e ao pai. E correu lindamente. Portanto, ele passou a fazer parte sempre da nossa vida, mas sempre por WhatsApp. Agora vou gravar, depois já falo contigo, não sei o quê. Olha, vê lá, aconteceu isto, não sei o quê. Mas a distância é sempre a distância, mas nós conseguimos.